Estamos perdendo o objetivo Charlie. Objetivo Echo. Tomamos o objetivo Alfa. Tomamos o objetivo Foxtrot. Estamos perdendo o objetivo Alfa. Lança-chamas está disponível perto da sua localização. Tomamos o objetivo Charlie. Temos o objetivo Foxtrot. Tomamos o objetivo Delta. Yeah.
can't call them. Estamos perdendo o objetivo Delta. Ich bin verletzt, hier! Estamos perdendo o objetivo Delta. Perdemos o objetivo Delta. Tomamos o objetivo Echo. Temos o objetivo Alfa. Perdemos o objetivo Echo. Perdemos o objetivo Bravo. Estamos perdendo o objetivo Delta. O objetivo Delta. Maschinengewehr, eindeutig feindlich. Tomamos o objetivo Echo. Sentinela está disponível perto da sua localização. Estamos quase lá, mas o inimigo está com a vantagem. Estamos perdendo o objetivo Echo. Tomamos
Tomamos o objetivo Foxtrot. Perdemos o objetivo Echo. Perdemos o objetivo Bravo. Chamas está disponível perto da sua localização. Essa granada. Estamos perdendo o objetivo Charlie.
perdendo o objetivo Charlie. Sofort einen Sanitäter! Lança-chamas está disponível perto da sua localização. Estamos perdendo o objetivo Alpha. Temos um trem blindado a caminho. Perdemos o objetivo Alpha. Objetivo Bravo. Estamos perdendo. Tomamos o objetivo Echo.